Então é vista, filtro, Smart TV. Tá esquecendo alguma coisa? É basicamente isso, né? Ah, lareira se tiver lugar pra fogueira, que eu acho uma muito vibe legal com isso. lugar pra fogueira. E pode ser qualquer lugar. A gente alugou uma que eram tijolos em volta e falaram, bom, esse aqui é o lugar da fogueira. Isso é super barato, gente, pra fazer. É muito barato pra fazer essa fogueirinha. Assim, a pessoa que tem um imóvel no interior e não faz isso, ela não é inteligente. Porque é muito barato. Você compra diferencial. 4 cadeiras, que nem ela falou, meia dúzia de tijolos, coloca uma madeira e fogo. Acabou. E churrasqueira. Interior, pra mim, Tem que precisa ter ter churrasqueira. churrasqueira.